que um homem queria vender um sítio. E andando pela rua, ele se encontrou com o poeta Olavo Bilac. E disse ao poeta: "Poeta, eu quero vender meu sítio, que o senhor conhece tão bem. O senhor poderia redigir um anúncio para o jornal?" O poeta pegou um papel, um lápis e escreveu: "Vende-se encantadora propriedade, onde no extenso arvoredo cantam os pássaros ao amanhecer." É cortada por marejantes e cristalinas águas de um belo ribeirão, e a casa nela existente é banhada pelo sol nascente e oferece as tardes as sombras tranquilas das tardes nas varandas. passados uns dias, o poeta se encontrou com um homem e perguntou a ele: e "Aí, vendeu o sítio?". Ele disse: "Nem pensei mais nisso. Depois que eu li o anúncio é que eu vi a maravilha que eu tinha." Assim é a nossa vida. Não deixemos para valorizá-la depois que alguém fizer um anúncio dizendo da beleza dela. Sintamos a beleza da vida por estarmos nela. E assim nós teremos sempre a escolha por viver. Com dificuldades, sem dificuldades, apesar das dificuldades, mas viver. Porque quem nos deu a vida é o Senhor da vida, Deus, e nos deu para vivê-la abundantemente.